Juarez, vem aqui! Eu vou passar um pouquinho pra vocês, né? Isso aí, eu vou passar um pouquinho pra vocês. Beijo. Moço! Você bota aí. É doido? Oi? Alguém me chama ali? Não, macho. E aí, pô? Trazendo o que, mano? Moço! Bota o KM aí, eu botei o KM no papel. Esse é o papel que eu não tenho nada com você, não. Aqui na mesa, moço! Aqui na mesa é doido? Quem foi? Juarez! Agora lá, ele eu vi tá me chamando, velho. Ele tá chamando o quê? Como é seu nome? Juarez! Eu quero mais. Moço! Tá ouvindo aqui agora também. Oi? Tá ouvindo também. Ai, ai. Mas agora foi ele falando, não. Encheu a mulher, não, aí. Não quer mais. Juarez, vem aqui, Juarez, vem aqui, tava com medo, moço, tá aqui, senhor. Moço, tá aqui, porque eu não quero mais.